Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Valdense pedem para informar que o exercício de escola canal para ser realizado em frente ao Hotel Flamara será pelas 18 horas e não às 10 como previamente anunciado. Se deseja assistir ao exercício de escola canal será pelas 18 horas. Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
costa aí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.